Em 5 minutos, tá bom? Agora 19h20 até 19h25 a gente termina ela. Alguém dos presentes gostaria de presidir, secretariar a reunião? Mais um minutinho, tá? Porque a gente tá com um delay aí. Tá. Sem áudio. É, eu tô tentando resolver isso, mas não estou conseguindo me dar. Aqui ninguém apresentando. Tem cientista no meu bairro. É, só sinto uma gentileza. Essa é uma alerta. Que faça o nome e a gente. Eu não sei se você está fazendo isso.
tiver outra, já perde a palavra chance, não fala nada, mas a gente aprende a falar assim, gente. Agora, como que eu faço? Eu vou usar o Zoom, que eu continuo com o Zoom, na verdade, eu ponho assim os trabalhos, porque a gente a todos e a todas, né, para essa luta, né, que nós estamos fazendo. Eu acho muito importante, né, quando o Fernando pede para que nós coloquemos o contexto dessa luta, é muito importante ter em mente que não é uma luta personalista, não é uma luta contra ninguém, e nem é uma luta partidarista. É uma luta por direito, é uma luta pelo aquilo que já que é o rateio das sobras do Fundeb. Então, eu queria dizer que está dando orgulho de ver esse movimento na cidade, daqueles que estão aqui colocando o seu rosto para dizer que os professores de Parnaíba têm um rosto, os professores de Parnaíba têm um movimento, e quem legitima o movimento são as próprias pessoas. Na verdade, a gente não está fazendo um movimento da educação. A gente está colocando a educação de Parnaíba em movimento. A gente está colocando a educação de Parnaíba em movimento. Nós estamos nos retirando da nossa inércia. Nós estamos deixando de fazer o que nós fazemos habitualmente algo novo, para tentar algo diferente, para tentar algo com consistência e com embasamento. Nós não queremos ser automaticamente contra ninguém, nem a favor de ninguém. Nós só queremos colaborar para que verdadeiramente uma política pública de educação séria, uma política pública de valorização dos trabalhadores e trabalhadoras da educação seja construída na nossa cidade. E isso é que eu acho importante. A nossa luta é pela educação. E o nosso movimento não é um movimento de todos pela educação, é a própria educação em movimento.
que por si só tem o poder de transformar. Cesso aqui a minha palavra. De várias coisas, não?